bacinha, não tava dando pra vocês verem o que eu tava comendo. E é cuscuz com leite e café. Apesar de não dar muito bem com leite. Mas vai ser o jeito. Eu gosto muito de leite, andou bem. Thank you.
lembrando os povos que faz. As meninas que faz tudo almoçando.